Olá, meus amigos, muito bom dia. Está começando mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25, na NET das organizações Arnon de Mello. Muito obrigado mesmo pelo grande carinho da sua audiência, da sua companhia, da sua parceria. Nós vamos ficar juntinhos, eu e você, você e eu, até o meio-dia, com as notícias quentíssimas que aconteceram durante a madrugada, durante esta manhã, ou a qualquer momento, viram manchetes aqui no Fenômeno A Vez do Povo. E hoje, sexta-feira, sextou mesmo, né? Dia 10 de julho de 2015. Além disso, hoje também é o dia da pizza, né? Como no Brasil muitas coisas às vezes acabam em pizza, a pizza virou um sucesso, né? Mundial, é trazido aí pelos queridos italianos. Muito bem, mas a pizza é uma delícia e todo mundo adora, né? Muito bem. Mas sem perder tempo, vamos direto às manchetes de hoje aqui do Fenômeno. Olha, posto de saúde no Jacintinho suspende atendimento. Funcionários vão participar de um curso de formação profissional. Por isso, hoje, não procure o posto Jacintinho. Só na próxima segunda-feira. Vamos conhecer a iniciativa inédita de um comerciante aqui na capital, que ele recolhe pneus que são jogados nas ruas. A reportagem não foi exibida ontem devido ao tempo, inclusive, do nosso programa. E hoje nós vamos mostrar este trabalho importante para o meio ambiente e para você, que eu tenho certeza que 98% da população não sabe como descartar os seus pneus. Então vamos trazer aqui esses detalhes para vocês no Fenômeno, tá bom? Conselho Estadual de Saúde denuncia a incineração de 50 toneladas de medicamentos devido à má condição de armazenamento. Olha que absurdo, hein, gente? Vamos trazer informações sobre o porquê deste armazenamento irregular, o que causou toda essa incineração desses medicamentos, enquanto várias pessoas estão aí precisando urgente desses medicamentos. Não é um prejuízo absurdo, inclusive, né? Pacientes do Hospital Geral do Estado recebem alta e familiares não aparecem para acompanhá-los. Muitos desses pacientes passam, inclusive, a morar dentro do próprio Hospital Geral do Estado. Olha que absurdo. Daqui a pouco mais detalhes aqui no Fenômeno. Servidores do INSS aqui em Alagoas aderem à paralisação nacional e suspendem as atividades a partir de hoje. Além do reajuste salarial e melhores condições de trabalho, os servidores também pedem aí a ticket alimentação e outras coisas mais. É uma reivindicação justa deles, mas enfim, cruzam os braços por tempo indeterminado. Aqui em nossos estúdios, nós vamos receber com muito carinho meu grande amigo compositor Júnior Almeida, que vai lançar um novo CD e vai contar pra gente um pouco do seu trabalho, que aliás é respeitado em todo o país, tá bom? Daqui a pouquinho ele vai estar com a gente aqui, tá bom? E hoje também é o dia do nosso quadro Viver Melhor, com o nosso consultor Francisco Silvestre, que vai abordar temas para que a gente viva com mais qualidade, na melhor idade. Então, nosso amigo Silvestre chegando também, estará hoje com a gente. Com essas manchetes e muito mais, o Fenômeno A Vez do Povo está no ar. Pois é, estamos começando mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo, correndo contra o tempo, 10 horas e 45 minutos. Muito obrigado a você sempre por nos deixar entrar em sua casa todos os dias. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo pelo seu carinho sempre, de todas as manhãs juntinhos, eu e você, você e eu aqui com o Fenômeno A Vez do Povo. E olha, interaja junto com a gente. Você pode entrar em contato direto com as nossas meninas superpoderosas no nosso WhatsApp, direto agora com elas. Vocês podem falar com ela, podem mandar suas imagens, mensagens, né, seus textos, enfim, fiquem à vontade, suas informações, ligando agora aí para o telefone 981079872. É o telefone que você vai ter contato direto com a nossa produção, com o nosso coração do jornalismo aqui, tá bom? Laira Santa Rosa, Morena Mello, Porlane Santos, comandados pela grande Patrícia Barros, que está aí já por conta das férias do nosso queridíssimo Vônei Malta, tá bom? Muito bem. E olha, você pode também ligar para cá para o telefone do povo, 3377-9097. Você pode ligar agora, fazer perguntas aos nossos entrevistados, interagir junto com a gente. Qualquer coisa que está acontecendo agora no seu bairro, na sua rua, pode ligar para a gente. Nós estamos ao vivo agora, nesse exato momento, às 10 horas e 46 minutos. Anãozinho vai colocar a hora, 10 horas e 46, quase 47. 47, Anãozinho, 10 horas e 47 minutos. Segundos, tá bom?
E você pode se tornar um repórter cidadão. É muito fácil, basta você baixar o seu aplicativo Skype e ao baixar o aplicativo você já está em contato colocando o TV Mar direto com o nosso master, direto com a nossa produção aqui, para que você possa em qualquer lugar que você esteja com áudio e vídeo e interagindo ao vivo comigo aqui dentro do programa. Então participe com a gente que é muito importante. Afinal de contas, esse programa é feito para você, por você e com você. Participe. E olha, sem perder tempo, direto à notícia, o atendimento no posto de saúde João Paulo II, lá no Jacintinho, está suspenso durante todo o dia de hoje. Olha as imagens aí do posto já fechado, né? Os servidores dessa unidade de saúde participam de um dia de integração e formação profissional. A programação conta com apresentações sobre organização e rotina de trabalho, relacionamento interpessoal e a integração das equipes e serviços. O atendimento ao público será retomado na próxima segunda-feira. A iniciativa acontece mensalmente e também já foi implantada em outras unidades de saúde do município. Portanto, os usuários que precisarem de atendimento devem se dirigir a outro posto de saúde, tá? Eu acho... Olha aí, a moça desesperada querendo seu atendimento, mas está sendo avisada aí pelo guarda municipal, né, explicando que o posto hoje está fechado. Olha, eu acho a iniciativa fantástica, é qualidade para o serviço, para que os funcionários possam se capacitar em termos de atendimento, de serviços, ótimo. Eu só acho o seguinte, por que não pode ser feito isso num sábado? Não é? Se bem que a doença não tem horário também, né? Porque a pessoa fica doente no sábado e no domingo também. O posto devia funcionar também, deve funcionar sábado e domingo também. Mas por que não dá? Enfim, é complicado, mas tem que fazer, tem que parar, tem que fazer. Mas por que dá durante a semana, que é o dia mais corrido, não é? Enfim, vamos torcer que a volta rápida seja na próxima segunda-feira, não é? Enfim, e aí você vê o desespero das pessoas que não foram avisadas com antecipadamente e vão, né? Porque a doença não tem como esperar, você não tem como dizer a doença, ó, amanhã eu vou ficar doente, já programar numa agenda a doença e também dizer a doença que vai ter uma paralisação por conta da... Mas enfim, é uma requalificação aí dos profissionais para o seu melhor atendimento. A gente espera e todo mundo vai ter que se adequar a esses 3 dias até segunda-feira voltar à normalidade, tá bom? Olha, policiais civis e militares participam agora pela manhã de uma operação integrada no município de Rio Largo, região metropolitana aqui de Maceió. Eles cumprem 13 mandados de busca e apreensão e prisão expedidos pela 17ª Vara Criminal da Capital em desfavor dos suspeitos de envolvimento com o tráfico de entorpecentes e crimes em homicídio. Até o momento, 3 pessoas foram presas. No decorrer do nosso programa, nós vamos trazer mais informações, porque essa operação está em andamento. Até o momento, 3 pessoas foram presas e muitos mandados de prisão, apreensão, né? Enfim, em breve ainda vamos trazer mais informações sobre toda essa operação que ainda está em curso e a qualquer momento traremos novidades para vocês aqui no Fenômeno, tá bom? E, gente, olha, um grave acidente registrado no início da manhã de hoje, às 3, 4 horas da manhã, em torno de 5 horas da manhã no máximo aí, não é? Lá no município de São Miguel dos Campos, deixou uma pessoa morta e 8 pessoas feridas. Foi um grave acidente, os 2 carros se chocaram de frente. A Polícia Rodoviária Federal confirmou que uma mulher acabou carbonizada nesse Meriva, que está aí ainda em chamas pela foto do Alagoas Web aí, ó, tá vendo só? Essas chamas, tá? Essa mulher morreu carbonizada no local do acidente após o veículo em que se encontrava incendiar devido a essa colisão. Segundo informações da Polícia Rodoviária Federal, um veículo que seguia em direção à capital lagoana estava em alta velocidade e acabou invadindo a contramão da pista, vindo a se chocar contra o outro automóvel. Com o impacto, o veículo acabou pegando fogo e os condutores ficaram presos as ferragens. A vítima fatal é Dênia Fernandes, de 35 anos, gente. Os feridos foram levados para o Hospital Geral do Estado. Os veículos já foram retirados do local e a pista já foi liberada, mas o corpo ficou completamente carbonizado. A dona Dênia, essa jovem, né, jovem senhora de 35 anos, que ficou presa nesse Meriva, que está do lado esquerdo da imagem aí, incendiado, não teve chance porque ela teve as pernas presas às ferragens, os outros conseguiram escapar, mas ela, infelizmente, acabou sendo tomada pelo fogo também junto com o automóvel e o corpo, o que restou do corpo acabou ficando, inclusive, no mesmo local, completamente carbonizado. 35 anos, né? É o que eu continuo dizendo. Não dá pra gente saber quem é que tem culpa, quem não tem, enfim, é o que eu continuo dizendo. As nossas estradas não são boas, as nossas estradas não estão e nunca foram bem sinalizadas, então tem que ter muita responsabilidade a você que vem. Segundo informações, parece que um carro que vinha de uma festa, não há ainda nada certo, mas enfim, eu sei que ninguém mata o outro de propósito, ninguém joga um carro para cima do outro de propósito, foi um acidente, né, infelizmente, mas
uma vítima fatal, né, terrível, uma jovem senhora de 35 anos, dona Edênia, que acabou morta de forma trágica, né, carbonizada junto com o carro em que ela dirigia. Uma pena, uma pena. Gente, olha, 3 estabelecimentos comerciais foram alvo de criminosos ontem em Maceió, de acordo com o Centro Integrado de Operações da Defesa Social. Os assaltantes, eles invadiram a central de abastecimento de Alagoas, a SEASA, e levaram, gente, lá mais de 1000 caixas, né, de produtos. Olha só que figurinha, não é? Isso aconteceu lá na Forene, tá bom? Além também de um restaurante e uma lanchonete em outros 2 bairros. O restaurante foi na Gruta de Lourdes, tá? E a lanchonete aqui na Jatiúca, tá bom? Eles acabaram levando mercadorias e objetos pessoais dos clientes. Até o momento, ninguém foi preso. Veja o que é ousadia, né, gente? Pegam lá na Forene, naquele comecinho da manhã, da madrugada, onde as pessoas estão se organizando para poder colocar suas bancas, suas barracas, e os marginais foram lá e se aproveitaram. Tem alguém passando as informações, né? E os bandidos estão aprontando agora em pequenos estabelecimentos, como restaurantes, lanchonetes, e agora a SEASA, que tem uma grande movimentação, então foi uma ousadia muito grande dos bandidos, mas que em breve a polícia dará uma resposta e os trará presos, se Deus quiser, tá bom? Olha, um homem foi preso ontem acusado de tráfico de drogas e vários homicídios. Isso aconteceu no sertão alagoano. É a polícia sufocando o crime em nossos interiores. Paulo Teixeira dos Santos, de 27 anos, mais conhecido como Paulinho da Tapera, conhecidíssima essa figura aí, perigosa, foi detido no município de Major Isidoro. Ele já responde a 6 assassinatos registrados em Santana de Ipanema, São José da Tapera e também em Senador Rui Palmeira. Paulo Teixeira, que é o Paulinho da Tapera, também é acusado de comandar o tráfico de drogas na localidade conhecida como Alto da Sila, lá no município de Major Isidoro, e possui uma extensa ficha criminal. Tá? É uma figura que, inclusive, estava presa, me parece que fora do estado, e ao ser solto por aí, por alguma razão de brecha da lei, acabou voltando para a sua cidade de origem e já aprontou, inclusive já tinha 2 homicídios aprontando aí. Quer dizer, olha que figurinha. Aí a pergunta, tem jeito uma desgraça dessa? Não tem jeito, você vai prender de novo, prendeu, daqui a pouco tá solto, porque tem indulto natalino, tem não sei o quê, tem uma brecha, tá aí, vai Paulinho da Tapera vir matar de novo as pessoas, roubar os trabalhadores e pintar o sete. Enquanto não encontrar o capeta para poder comer capim pelo raiz, quando dividir com os próprios colegas bandidos ou com a polícia, enquanto isso vamos ficar vendo essa cara aí dessa besta fera aí, pintando o sete e amedrontando os moradores daquela região. Sinceramente, é terrível. Olha, um dos maiores problemas ambientais envolve o descarte de pneus, gente. A gente viu isso, olha, eu fui fazer um estudo para ver, porque todas as vezes em que nós chegávamos no local que víamos qualquer sujeira, tinha sempre 2, 3, 4, 15, 100 pneus. Sempre o pneu estava presente. E por conta dessa grande quantidade de pessoas que estão ficando doentes com o Zika vírus, a dengue e tudo mais, o pneu é um grande aliado desse mosquito, porque ele acumula água, a água limpa que o mosquito precisa para se reproduzir. Então, aqui em Maceió, nós vamos procurar com mais detalhes, um comerciante, inclusive, ele vem realizando um trabalho importantíssimo nessa área e que a gente acaba não divulgando. Muita gente não sabia disso. E aí, procurando saber, disse, bom, é importante que a gente passe isso para a sociedade. Ele recolhe, inclusive, pneus e acaba revendendo os pneus para as usinas e empresas de cimento. Vamos conhecer mais um pouquinho do trabalho na reportagem de Viderlan Araújo. Importantíssimo que vocês prestem atenção para que vocês saibam onde descartar os pneus, que muitas vezes vocês não sabem o que fazer com eles. Acompanhe. Nos dias atuais, é normal fazer um trabalho forte através da mídia para poder conscientizar as pessoas para a importância da reciclagem de produtos. Aqui no bairro da Xana Jaqueira, por exemplo, tem uma borracharia, a borracharia do Van, que já é conhecida por fazer esse trabalho, para contribuir nessa questão da reciclagem de pneus. Aquele pneu velho, aquele pneu que já foi, inclusive, considerado como sem nenhuma condição para a prática de uso, pode ser, inclusive, utilizado aqui, através desses profissionais dessa borracharia, para dar destino a outros locais. Existe um depósito como esse, né, já aqui próximo à borracharia do Van, onde todos os pneus que chegam sem nenhuma condição de uso, eles acabam sendo aqui, logo depois que armazenados, recolhidos para os mais diversos destinos. Vamos conversar com a irmã do proprietário, né, com a irmã do Van, a Maria Edivânia, que acaba trabalhando com ele e conhece tanto quanto o dono do estabelecimento essa situação. Maria Edivânia, é realmente um número muito grande de pneus que chega sem aquela condição de uso para que vocês possam também dar destino? É, muito, tem muitos pneus
que a gente tem um caminhão aqui sempre, vem e recolhe e leva para São Miguel e para outros lugares que faz, que é a lenha lá de São Miguel. Ah, então, nesse caso, olha que informação importante. A usina, né, na verdade, lá em São Miguel dos Campos, ela acaba utilizando o pneu como lenha, né, para poder acender justamente os fogos na caldeira. Justamente. Aí a lenha dele é isso, para de cimento, né? Fábrica de cimento. A lenha dele é que faz esse coisa. E deixa eu perguntar uma coisa para você. Você confidenciava para nós aqui, antes de começarmos a entrevista, que tem também aquele processo de qualidade, onde vocês vão lá saber se realmente o pessoal vai utilizar o pneu, é verdade? Isso é verdade, porque não adianta pegar pneu para ficar jogando no meio da rua, que a gente já faz esse serviço para não jogar os pneus na rua, para não ver como é que tá a situação, né, a dengue, esse negócio de... Pô, joga assim à toa, né? E você já faz um trabalho muito bom, a prestação de serviço, tem tido algum tipo de apoio por parte do poder público para poder dar uma força a vocês, ou é tudo por conta própria? Não, é assim, a gente sempre, eles, quem tiver seus pneus velhos, pode trazer para que a gente acolhe e bota aqui na... um depósito aqui. Tem algum custo? Não, né? Vocês só fazem só o recolhimento, né? Só o recolhimento, só. Claro. A gente não pega lá. Quem quiser, que traga pra cá. Pessoal, só pra que a gente possa entender também. Como é que funciona? O cara chega com o pneu aqui, aí vocês fazem justamente o recolhimento desse pneu. Um pneu que já não dá mais pra poder ser consertado, né? Pra poder colocar de novo. E aí vocês ficam juntando aqui. Quando chega num limite, aí vocês fazem realmente o recolhimento e caminham pra outro local. Caminha pra outro local. Quantos depósitos como esses você tem aqui? Não, aqui tem dois só. Tem esse, tem aqui um ali e outro que tá ali. E sim. O caminhão ali já vai lotado, né? Vai lotado ele. Ah, que maravilha, então. Então, olha só, o trabalho interessante feito aqui justamente na parte alta de Maceió, que mostra justamente a importância desse trabalho de reciclagem, né? Tirando pneus das ruas, pessoa, por exemplo, que teve aqui uma condição em que o pneu não tem mais a prática ou a condição de continuar justamente no veículo, foi descartado, foi condenado, traz para cá, que o van recebe justamente sem nenhum custo, como a irmã dele avisou. Como esse depósito aqui onde nós estamos, tem vários. Agora já dá para perceber aqui com as imagens do Valdemir Soares que tem vários pneus mesmo aqui concentrados e um caminhão já está também topado para levar justamente para usinas, para poder utilizar, eu diria até como lenha mesmo, como a própria irmã do proprietário afirmou para a gente. Então esse trabalho que está sendo aqui colocado como destaque em evidência aqui na programação da TV Mar, canal 25. Caso alguém queira saber mais informações, vocês têm telefone aqui também, né, claro? Sim. Pode falar. É 87-48-5885. 8748? 8748, é 8748-8565. 8565. Tá bom, então. Muito obrigado, Maria de Vânia. Tá aí, imagens do Valdemir Soares, aqui direto da parte alta de Maceió, do bairro de Xana Jaqueira. Widerlan Araújo, para a TV Mar, canal 25 da NET. Muito bem, parabéns aí pela matéria, mas olha, eu preciso dizer onde é que fica, né? A gente devia ter mostrado, inclusive, a frente da borracharia, onde entra, onde vai, para poder as pessoas saberem onde é. Coloca, por favor, Girafa, o telefone da borracharia, porque as pessoas podem, podem ligar, não é? Que é importante isso, aliás, isso deveria estar fixado, inclusive, esse é o projeto, inclusive, que eu já protocolei na Câmara, para que as pessoas, para que esses cartazes sejam afixados, inclusive, nas borracharias, nas lojas de pneus, não é? Nas lojas que mexem com qualquer que seja a tunagem de carro, enfim, que mexam com automóveis, né? Logicamente. Tá aí, ó, o telefone 98748, né? 98748-85, fica estranho esse 9 na frente, né, que colocaram, fica um número estranho danado, né? 98748-8565. Esse é o telefone da borracharia do Van, que fica na Xanda Jaqueira. Então, olha, depois eu vou trazer as imagens de onde é que fica, como você entra, como vai e tal, que era que a gente queria ter mostrado aí, porque a gente tinha que mostrar a frente e tal, para o povo saber onde é. Porque às vezes a pessoa liga, mas tem que saber onde é, dizer onde é a rua, onde é que fica, não é? A frente, tá bom? Porque a pessoa está passando, não vai saber onde é que está. Viu a frente, aí entra. Então é para a gente saber, mostrar detalhes onde é que é, porque o descarte de pneus, muita gente não sabe. Olha, tenho certeza, 95% da população, ou 98% se brincar, não sabem onde descartar os pneus. Que eu não sabia também. Né? Eu fiquei procurando saber, gente, não há nenhum destino para esses pneus, deixa eu procurar saber. E aí fui procurar saber, fui pesquisar, fui ler, fui saber, e aí descobri que o Van, esse rapaz, tomou essa iniciativa...
por conta própria mesmo, entendeu? Já que a prefeitura não tem obrigação nenhuma de fazer esse recolhimento dos pneus que ficam nas borracharias ou espalhados pelas ruas. Não é? A verdade das pessoas que são proprietárias de pneus, dos borracheiros, é que tem que ter o discernimento de fazer esse descarte aí específico. Como o Van está recebendo, que essa borracharia do Van está recebendo, ótimo, coloca lá, porque aí ele está ganhando até dinheiro com isso. Eu até sugiro que as outras pessoas também façam isso, porque ele está ganhando dinheiro e dando um destino aos pneus, ao invés dos pneus ficarem nos córregos, atrapalhando e servindo de berçário para esse mosquito, que tem causado aí vários problemas, como agora a Zika vírus, a dengue e o chikungunya, que é pior ainda, né? Enfim. Gente, olha, deixa eu mandar um abraço a todos que fazem aí o jornal Gazeta de Alagoas. Tem esse fascículo que está vindo aí, viu, gente? Na Gazeta de Alagoas, encartado na Gazeta de Alagoas. Eu acho muito, muito interessante que o Instituto Arnon de Mello e a organização Arnon de Mello sempre preocupada em dar oportunidade para os alunos que estão aí participando do Enem. Vocês vejam que nós, antes do nosso programa, nós temos 30 minutos de professores explicando os detalhes das provas, né, os temas. Nós temos aqui as terças-feiras com o professor Luiz André explicando a questão da redação, que é muito importante, e a Gazeta também trazendo para as pessoas que talvez não tenham condições de pagar um cursinho e tudo mais, mas dando aqui uma oportunidade, né, para que vocês aqui, ó, olha só, falando sobre a ciência da natureza e suas tecnologias, né, e mostrando aqui todos os detalhes do que poderá cair na prova e que vai cair na prova, inclusive, do Enem, né, com todos os detalhes, com inclusive, ó, se a gente fechar mais aqui, vejam que ele faz aqui o texto e vem aqui as alternativas, né, para que você comece a ter como se fosse uma prova mesmo aqui, para que você comece já a treinar, né, comece a ficar por dentro do que você vai encontrar nas provas do Enem, né? Muito legal e fala sobre tudo, tá? Sobre todos os detalhes desse fascículo aí fantástico que vem encartado aí no jornal Gazeta de Alagoas, tá bom? Muito legal, parabéns aí a todos os parceiros, ao Instituto Arnon de Mello e à organização Arnon de Mello, de uma forma em geral, ao Dr. Carlos Mendonça, que é o nosso comandante-presidente, né, do Instituto Arnon de Mello, que sempre se preocupa com a educação, tá? E agradecer a Gazeta também, aqui na página de hoje, Cidades. Tem aqui uma foto de um cara bonito aqui, rapaz. Não, diretor, eu sou apaixonado por esse cara. Você é afim dele também, não? O que é que tem a dizer que é apaixonado por... Tem nada a ver, não tem preconceito. O anão fica com esse preconceito. Esse preconceito é coisa do passado, coisa de gente que não tem o que fazer. Olha que cara bonito aqui. É ou não é, o diretor bonito? Hã? Você ficaria com ele? Hein, diretor? Depende do terreno, né? Muito bem, diretor. Então tá aqui, ó, muito legal. Eu vejo aqui que eu tô mais queimadinho aqui, gostei, né? Muito bem. Tá aqui, então, a propaganda mostrando o nosso programa, o Fenômeno à Vez do Povo, tá? Tem também um outdoor grande, aquele outdoor ali perto do Maceió Shopping também, né? Um three-way, né, que eles chamam, né? Também tá lá, tô eu e o Mauro, tá a gente rodando ali e tal, né? Tá muito legal também. Parabéns aí à organização Arnon de Mello, sempre aí investindo também na publicidade dos programas para que as pessoas possam saber onde nós estamos e possam também nos acompanhar. Bom, vamos pro rápido intervalo comercial. Obrigado, meu amigo. Um abraço, meu amigo Leonardo Simões, né? E a todos que fazem a organização, como realmente o nome já diz, organização muito organizada, muito certinho, isso é muito importante. Nos dá liberdade também e levar o melhor conteúdo jornalístico do que acontece na cidade, em Alagoas, no país, no mundo, né? Aqui através das lentes da TV Marco, canal 25, na net das organizações da Arnon de Mello. Vamos para um rápido intervalo comercial, a gente volta já, não sai daí. Daqui a pouco tem Júnior Almeida, hein? Vai lançar um novo CD e deve ter música novinha aí. E aquele jeito dele muito gostoso da gente bater um papo, conversar com a voz e o dedilhado espetacular no seu violão. Daqui a pouquinho, não sai daí, eu volto já. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo.
Acreditar nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Dr. Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503, RQE 1874. Mas toma de frutas, néctar de frutas, Coringa. O melhor alimento líquido, néctar de frutas, Coringa. Pêssego, uva, manga, goiaba, caju, laranja. É bom demais. Dois sabores light, uva e pêssego. Seis sabores tradicionais. Contém ferro e vitaminas A e C. Néctar de frutas feito pra você. Néctar de frutas, Coringa. O melhor da fruta para a sua família. Transformar a educação é um grande desafio e vai levar algum tempo. Mas o governo de Alagoas está dando passos decisivos para essa transformação. Cortou gastos desnecessários e, com isso, está economizando recursos para que sejam aplicados onde realmente devem, na sala de aula. Com essa economia, foi lançado o programa Escola da Hora. Cada diretor tem um caixa com recursos para fazer pequenos reparos, sem burocracia e sem demora. Já está funcionando a primeira escola em tempo integral e profissionalizante. E o governo trabalha duro para entregar outras 13 já no início do ano que vem. O governo também acabou com a indicação política dos coordenadores regionais de ensino. Agora a indicação é por mérito. O coordenador regional é o diretor da escola com o melhor IDEB da região. O caminho para uma educação de qualidade é longo, mas com trabalho sério, a gente chega lá. Governo de Alagoas. Trabalhando sério, a gente chega lá. O Brasil está entre os 10 países que mais desperdiçam comida no mundo. Do total de desperdício no país, 10% ocorre durante a colheita, 50% no manuseio e transporte, 30% nas centrais de abastecimento e os últimos 10% ficam diluídos entre supermercados e consumidores. Na hora de escolher os seus alimentos no supermercado, na quitanda ou na feira, procure saber a origem do que está comprando. Escolha aqueles cultivados sem agrotóxicos e produzidos próximos à sua região. Dê preferência às hortaliças, frutas e legumes da estação. Compre somente a quantidade adequada para evitar o desperdício. Pesquise receitas culinárias que utilizem integralmente os alimentos, incluindo cascas e folhas. E, quando possível, adquira produtos orgânicos e procure sempre fazer uma dieta equilibrada. Além dos cuidados com a origem dos seus alimentos, adquira suas roupas, sapatos, objetos pessoais e móveis fabricados perto da sua cidade. Produtos que são transportados por curtas distâncias reduzem o impacto ambiental. Seja um consumidor sustentável. Você sabe o que ele faria se alguém o provocasse, xingando, ofendendo, chamando para a briga? Nada. Minha vida vale mais do que qualquer briga ou discussão. No Brasil, centenas de pessoas são mortas por motivos fúteis. Conte até 10. A raiva passa, a vida fica. Paz. Essa é a atitude. Uma campanha do Conselho Nacional do Ministério Público e ENASP. Somos a maior rede de atendimento do Norte e Nordeste, porque você merece saúde onde estiver. Em Maceió, o Apivida não para de crescer. O Hospital Maceió em breve receberá a nova hemodinâmica, reestruturação das emergências adulto e pediátrica, além de inaugurar um novo padrão de hotelaria na região. A unidade já conta com UTI neonatal e tomografia de última geração 24 horas. Apivida, saúde para você crescer mais. Pois é, estamos de volta com o Fenômeno Uma Vez do Povo. O tempo urge, minha querida Patrícia Barros. O tempo corre, o tempo voa. Mas o Wilson Júnior e o Fenômeno continua numa boa. Liso, né? Muito bem. Gente, olha.
Três, agora falando sério, três pessoas foram presas agora pela manhã lá em Marechal Deodoro. A polícia não para, viu, gente? Apesar das dificuldades, mas olha aí, cada figurinha sendo presa aí em Marechal Deodoro, acusados de tráfico de drogas e porte ilegal de arma e munições. Com um dos acusados, a polícia apreendeu um revólver, esse que está aí, inclusive, aí sendo mostrado na foto do lado esquerdo, e as prisões ocorreram no povoado Barra Nova. Os presos foram identificados como Rodrigo Costa Rocha, de 20 anos de idade, e José Márcio dos Santos, de 46 anos, o Cotó, como é conhecido, segundo a polícia. Perdeu, inclusive, uma das mãos após ser atingido por um disparo de calibre 12. Após, inclusive, uma suposta tentativa de assalto. Também foram presos José Alves de Carvalho Sobrinho, 47 anos, o chamado Zezinho, e foram apreendidos também um facão, 32 pedras de crack, um revólver calibre 38 e três munições intactas. Os acusados foram levados para a central de flagrantes aqui em Maceió, e a gente espera que passe muito tempo atrás das grades, coisa que não vai acontecer, infelizmente. Cortesia da Quinta Companhia Independente aí as fotos, mostrando as figurinhas, né, que já eram conhecidas na região, e é mais uma vez o tráfico de drogas sempre tem algum envolvimento. Olha, o tráfico, ele é a grande instituição financeira do crime. Então ela financia o assassinato, o extermínio, a morte, estupro, pedofilia, tudo que for de ruim. A grande causa chama-se tráfico de drogas. É o grande câncer do século 21, chama-se tráfico de drogas. Então, precisamos chegar nos tubarões. Esses aí são os peixinhos. Vamos pegar o tubarãozão, grandão, safadão, de gravatão, entendeu? Lá de cima que está comandando essas grandes operações aí de tráfico de drogas. De que começaram a fazer isso, a gente tem uma diminuição considerável. Por enquanto, é só os nossos guerreiros policiais todos os dias chamando, enxugando gelo. Prende dois, aparece mais cinco. Prende cinco, aparece mais 15. E assim vai até a gente um dia não sei o que vai acontecer. Gente, olha, a taxa de reincidência dos presídios alagoanos é de 85%, meu querido diretor, 85%. Mas uma das cadeias conseguiu reduzir isso em 5%. Como? Vamos saber na coluna No Ponto com Odilon Rios. Acompanhe. A taxa de reincidência dos presos que deixam as cadeias de Alagoas é de 85%, segundo a Vara de Execuções Penais. E também 85% dos presos ou são pequenos traficantes ou ladrões viciados em drogas. Este perfil foi apresentado pelo juiz da Vara, Braga Neto. Mas cadeias alagoanas só têm notícias ruins? O núcleo de ressocialização que fica no sistema prisional tem 627 presos. Existe há 3 anos. Nunca registrou uma rebelião, nem mesmo uma briga. E a taxa de reincidência é de 5%. Qual o segredo? Os presos trabalham, estudam, comem bem, fazem exercícios diários, não há TVs nas celas, mas no pátio. É diferente do Baldomero Cavalcante, onde há 3 anos atrás o juiz da Vara de Execuções chegou a defender a implosão do presídio. Mudou de ideia após algumas melhorias, mas as cadeias daqui ainda estão entre as mais superlotadas do Nordeste. Se tratar presos como animais resolve, o núcleo de ressocialização tem um exemplo para mostrar, e com resultados melhores que a defesa da pena de morte. Esse é o Odilon, sempre no ponto. Tudo bem, Odilon? Gente, olha, eu falei em relação à matéria, mas aí acho que foi na edição, acabou não entrando as imagens da frente da borracharia, né? Mas o nosso querido Valdemir Soares, junto com o Videlan, fizeram. Só para mostrar, essa é a frente da borracharia do Van, que fica na Chan da Jaqueira. Não tem nada de bonito para você ver aí, enfim. Mas é importante que você veja a frente, tá? O caminhão ali cheio de pneus, porque é a única borracharia que recebe pneus para você que quer descartar. Olha, gente, o que tem de gente que tem no quintal, até em apartamento, eu já vi pessoas guardando pneus que não sabem o que fazer. Aí, para não jogar fora, deixa na garagem, deixa no quintal. Olha a quantidade de pneus. Essa é a borracharia do Van, as imagens do nosso querido Valdemir Soares e a reportagem fantástica do nosso querido Videlan Araújo, tá? Então, tá aí, foi a edição que acabou não colocando no local, porque acho que talvez a edição tenha visto que talvez não tenha nenhuma placa, não tem placa, não tem nada, né? Enfim. Mas depois vamos saber o nome da rua também, onde é que faz, como entra. É ali, você vai pelo macro. Vamos dizer o ponto de referência, que isso é questão de saúde pública, isso. Não é propaganda, ninguém está ganhando nada de supermercado, nem nada de... depois vamos pensar que eu estou ganhando porcentagem da borracharia, né? E é demais também, né? Enfim, ganhando em pneu, né? Enfim,
Ganhando em pneu. O anão, por que você não procura um lavado de roupa, você? Foi você que disse isso, que eu estou ouvindo aqui pelo ponto, estou sabendo. Sai, tira ele aí, por favor, o diretor, tira esse maluco daí. Enfim. Então, aí foi dizer que eu tinha uma parceria com o borracheiro, ganhando 2% da borracha. Ai, falando sério, não, né? Procura um lavado de roupa. Eu vou já dizer às suas mulheres que você tem aí, as pensões que você está devendo, que é pior. Olha, gente. Então, na borracharia do Van, para a gente saber onde é que fica certinho, onde é que entra. Mas tem um macro, não tem um macro? Você entra naquela rua ali do macro, né? Você vem pela do Valdo Góes Monteiro, tem que fazer aquele retorno, não é isso? Para quem, como quem fosse para o macro. Não vai para o macro, entra naquela rua que vai dar na Chana Jaqueira, não é? Ali em frente, chegou ali, perguntou onde é a borracharia do Van, todo mundo vai informar. Tá bom? É quase que por trás ali do macro, se você for mais para frente, está achando a jaqueira. Mas você perguntou lá dentro, todo mundo vai saber e vai lhe informar. Para você descartar o seu pneu lá, falar, ah, tem um pneu que está parado, não sabe o que fazer com ele? Entrega lá o Van, porque o Van tem um destino legal, que é para as caldeiras e as fornalhas das usinas e também das fábricas de cimento, pela combustão, que é muito fácil e rápida, até com isso evitando que a gente derrube a madeira, né, desmate aí a nossa Mata Atlântica, enfim, tudo mais, né? Enfim, então está explicado mais uma vez aí essa informação importante, tá bom? Gente, olha, o Conselho Estadual de Saúde denuncia, falando em incineração, né, o Conselho Estadual de Saúde está denunciando que 50 toneladas de medicamentos foram incineradas devido a má condições de armazenamento. Enquanto nós estamos vendo pessoas desesperadas pedindo ajuda por falta de medicamentos, 50 aqui, ó, toneladas, imagina a fortuna que não foi isso, de medicamentos que pessoas precisam, foram jogadas fora, incinerada. Fernando Palmeiro vai trazer as informações. Vamos acompanhar. Juízo de 50 milhões de reais para o governo do estado e para a saúde pública. Mais de 50 toneladas de medicamentos estão sendo incinerados porque estão fora do prazo de validade. A informação chegou aqui ao Conselho Estadual de Saúde através da própria CESAL, Secretaria de Estado da Saúde. Estou aqui ao lado do presidente do Conselho, Wilton da Silva, e ele nos fala sobre o que representa esse prejuízo. Nessa questão desse prejuízo que foi apresentado na reunião ordinária do Conselho Estadual de Saúde, dia 8, pela CESAL, foi a justificativa da contratualização de uma nova empresa para administrar a CAF, que o pessoal conhece como Farmex. E a justificativa foi que a empresa anterior que administrava a Farmex deu um prejuízo de mais de 50 milhões e 50 de produtos, né, a ser incinerado porque está fora de validade. E o Conselho, tomando conhecimento dessa questão, vamos agora solicitar toda a documentação da CESAL e fazer as devidas apurações e encaminhar para os órgãos públicos, né, de competência para fazer o acompanhamento dessa investigação e punir aquele que realmente cometeu esse crime, né? Então, o Conselho está buscando hoje, junto à gestão, toda a documentação para que possa fazer uma análise em relação a essa denúncia. O Conselho tem fiscalizado a forma de acondicionamento, armazenamento desses produtos? O Conselho, no ano passado, houve um prejuízo por ter passado por um período do processo eleitoral muito complicado, levou cerca de 8 meses, e aí trouxe esse prejuízo de fiscalização nesses setores que é de costume do Conselho e é rotineiro do Conselho. Acompanhar os medicamentos de alta complexidade. Por conta disso, esse espaço de 8 meses que o Conselho não acompanhou, talvez tenha acontecido esse deslize, né, da gestão passada de deixar vencer para esses órgãos competentes de que façam um trabalho e que esclareça a população o que houve para que tenha incinerado essa quantidade de produtos que deveria chegar até essa população, que tanto reclama e que tanto reivindica os seus direitos com relação a medicamentos de alta complexidade. Na reunião da qual participou a Secretaria de Estado da Saúde, o que é que a Secretaria passou para o Conselho? Foi a justificativa de ter cancelado o contrato com a empresa anterior e contratado uma nova empresa, que é a CTI, que é de origem do estado de Pernambuco, para administrar agora a CAF, né, que o pessoal conhece como Farmex, para a segunda secretária, para evitar esse tipo de desperdício nesse novo governo.
É algo inaceitável porque a saúde pública pede socorro. O próprio governador Renan Filho esteve no HGE numa visita surpresa e lá, dentre outras irregularidades, encontrou a falta de medicamento. Medicamento esse que, infelizmente, está indo para o lixo, está indo para a incineração, ou seja, vão tocar fogo em 50 milhões de reais em prejuízos para a saúde pública com esses medicamentos fora do prazo de validade, sem a distribuição devida para a população que tanto reclama. Aqui do Conselho Estadual de Saúde, com as imagens do Flávio Santos, Fernando Palmeira para a TV Maracanã 25 da organização Arnon de Melo, na NET. Muito obrigado, meu querido Fernando Palmeira. Notícia terrível, triste e que deixa todos nós, alagoanos, indignados, né? Enquanto nós vemos aqui várias pessoas mendigando, desesperadas, pedindo e tendo que entrar na justiça para poder conseguir medicamentos, nós estamos aí jogando 50 toneladas, 50 milhões, quase o valor que é pago, inclusive, da dívida do Estado de Alagoas com a União. Gente, eu continuo dizendo, são assassinos que fazem isso. Eu continuo dizendo que quantas pessoas morreram por falta desses medicamentos, por falta desses medicamentos que foram incinerados por má armazenamento ou por sei lá qualquer coisa, que por pura inoperância de alguma coisa. Alguém tem que se responsabilizar. É o dinheiro público e vidas que tenho certeza que foram ceifadas. Vidas que se foram por falta do medicamento. Porque tem pessoas que, se passar 2, 3 dias sem aquele medicamento, passam a ter problemas seríssimos, colocando em risco a vida. Não precisa ser médico, não. Não precisa ser da NASA, não. É uma questão de bom senso, todo mundo sabe disso. Claro que o médico sabe muito mais do que todos nós que estamos falando aqui. Então é preciso que se apure a responsabilidade de quem fez isso. Seja quem for, que seja punido no maior rigor da lei. Porque isso é inadmissível. É uma vergonha. Enquanto nós estamos vendo pessoas pobres, que são as que precisam, 94, 96% das pessoas utilizam o serviço público de saúde. Dependem do serviço público de saúde, que é um direito constitucional, inclusive. E aí, o luxo de se incinerar 50 toneladas de medicamentos, enquanto as pessoas morrem desesperadas precisando desses medicamentos. Enfim, vamos acompanhar de perto tudo isso, vamos acompanhar. Mas vamos dar uma respirada, né? Como hoje é o dia da pizza, eu espero que tudo isso também não acabe em pizza. Tenho certeza que esse novo governo vem com muita força e com muita competência de fiscalizar, como o próprio Renan Filho foi pessoalmente ao HGE, pessoalmente na farmácia, e descobriu que estava realmente faltando medicamentos. Bota para fiscalizar mesmo, governador. Chama a secretária, que também é competentíssima, doutora Rosângela, eu a conheço, coincidentemente é a minha médica, né, pessoal, gastro, né, competentíssima, e está bastante antenada em tudo isso, fazendo um pente fino em todo na secretaria. Bota uma pessoa para fiscalizar, onde é que está armazenado, quais são as validades, como é que está, quanto está faltando, quando não está. Bota uma pessoa lá para estar no pé, toda hora, para saber quem é que está mexendo com isso e quem é que está deixando essas coisas acontecer, né? Enfim, uma dica aqui de um simples jornalista. Aí vamos falar de coisa boa. Falar de coisa boa, porque o nosso querido Júnior Almeida está aqui conosco, cantor e compositor, está assustado porque eu estou nervoso, mas Júnior é assim mesmo, viu? O Júnior tem nada mais, nada menos do que 30 anos de carreira e uma comemoração à altura, né? Claro, com um disco aguardado pelo público e também pela crítica, intitulado Nu. Olha que legal, gostei. Seu novo trabalho será lançado até o fim deste ano, 2015, com participações especiais como a do cantor Zé Cabaleiro. Olha que maravilha, hein? Pois é, eu recebo agora aqui em nossos estúdios esse meu grande amigo, inteligente, gente boa, um ser humano espetacular, por isso que as coisas dele fluem com muito mais tranquilidade, porque ele passa a verdade e ama o que faz, e por isso passa essa energia boa, meu grande amigo, cantor e compositor, Júnior Almeida. Muito bom dia, Júnior, um prazer tê-lo aqui, viu? Um prazer e uma honra. Prazer é meu, voltar esse programa. Pois é, adoro, muito bom recebê-lo aqui para a gente trazer essas coisas boas, apesar dos assuntos ruins, mas vamos trazer fluidos positivos, né? Fluidos positivos para todos nós aqui. Júnior, primeiro, prazer e uma honra tê-lo aqui, seja sempre bem-vindo. Mas é verdade que você descobriu, por acaso, que completa 30 anos de carreira esse ano? Eu não sou muito bom de data. Somos dois. Números. Será que você é mal do Júnior? Pode ser. E realmente, não vinha. Eu descobri olhando, alguém me pediu alguma história, matéria, essas coisas de release, né, para compor release. E eu observando uma matéria de um jornal sobre um festival de música da UFAL, né, que na época era. E quando eu fui olhar a data,
1985, que foi caramba. Quando estreamos, que é a primeira vez que eu fiz um trabalho solo, que foi no Festival Universitário. Em público, né, e de público tal. Digo, caramba, foi 30 anos de música. 30 né? anos. E aí levei também todos os amigos juntos, porque, por exemplo, dessa época vem Fernando Nunes, Tony Augusto, eu digo, ó, todos vocês estão... Vocês estão no mesmo barco que eu, não adianta dizer que são mais novos, né? Todo mundo bem. Com 30 anos. Júnior, recentemente você fez, inclusive, um show muito elogiado com a cantora da nova geração de Alagoas, que foi a André Laís, né? André Laís. Como é que surgiu essa parceria? Olha, eu já conheci a Andréa de festivais, dos festivais do Sesc. Eu tinha assistido e, assim, me impressionou. Ficou encantado. É uma pessoa de um talento imenso, né? Aquela pessoa que você olha e diz, caramba, estou diante de uma grande artista. Entendi. Né? Apesar da pouca idade, eu brinco muito com ela, eu digo, olha, você tem uma alma velha, né? Porque ela tem uma bagagem fantástica. Entendi. Assim. E tive a oportunidade de ter a participação dela num projeto, que era um projeto do Sesc, que era uma visita à obra de Chico Buarque. Aí eu convidei, ela participou, e deu uma coisa que deu tão certo, eu digo, André, vamos fazer alguma coisa junto, mesmo, um show, tá? E ficou a ideia. E ela adorou. Aí, pouco tempo depois, aí veio essa possibilidade, tive a ideia de eu queria fazer um show com canções emotivas, né? Aquelas canções bem... que rasga o sujeito. E o centro era o Lupicínio Rodrigues, que eu acho ótimo. Que é o compositor maior, exatamente. Né, dessa música. Eu digo, mas precisa uma cantora. E aí eu lembro, cara, eu vou chamar a Andréa. Resultado, ela veio, eu acho que preencheu muito o espaço. Né, ela, hoje eu não vejo esse show sem a participação dela. Maravilha. E eu acho que conquistou as pessoas, conquistou o público. E bem-vindo, André. Que maravilha. O Teatro Deodoro ficou lotado para assistir essas canções de amor e ódio, né? Uhum. Era a sofrência da época com o Lupicínio, né? Isso, na época era uma sofrência um pouco mais, enfim, não vamos desmerecer, enfim, mas uma sofrência com mais nível, com mais tranquilidade. Mas era uma sofrência. Mas era uma sofrência, era assim. Né? Você fez o show com o André Laís. E por que o show ganhou este título? Era justamente você queria isso canções mesmo? Canções de amor e ódio, canções que demonstrassem esse estado, né, de torpor que o Entendi. Sujeito chega as sempre emoções. Que se apaixona, né, sempre que tá. E que, de uma certa forma, conduziu a música brasileira. Né? Eu acho que parte do grande repertório da música brasileira são canções que falam do tema do amor, que falam né, desse quase desespero. É o amor e ódio, né, juntos. Né? Ele tem o ódio no sentido não do ódio da maldade, mas o ódio da raiva, daquele momento triste. Vamos ouvir um pouquinho, Júnior, dessa canção Amor e Ódio aí? A música que deu início... Né, que foi a base para que a gente montasse esse repertório. Né? Nunca, nem que o mundo caia sobre mim. Lindo. Nem se Deus mandar, nem mesmo assim. As pazes contigo eu farei. Nunca. Quando a gente perde a ilusão, deve sepultar o coração, como eu sepultei. Saudade, diga a essa moça, por favor, como foi sincero, meu amor. Quanto eu te adorei tempos atrás. Saudade, não esqueça também de dizer que é você que me faz adormecer para que eu viva em paz. Que coisa linda, é maravilha. A letra, a melodia é lindo, lindo, lindo. Foi a sua interpretação. Foi a primeira música que escolhemos para o repertório do show. Né? Muito foi a base, o Lupicínio foi a base. Do... Lupicínio Rodrigues, muito bem. Bom, o Ney Matogrosso também gravou uma música sua, Cor do Desejo, Cor né? Do Desejo. Como é que foi? Como é que aconteceu essa parceria? A gente já conversou uma vez sobre isso aqui. É verdade que ele te ligou pedindo para gravar essa música? Não, ele na verdade ligou falando que tinha gravado a música. Já tinha gravado. Ele a nem música. Pediu permissão. Ele disse, olha, eu gravei. Eu não sei se eu daria, né, na verdade. Olha, o seguinte, eu assisti um show do Ney aqui
né? Entreguei um CD no final do show, aquele ritual que todo artista faz, isso. Mas foi uma coisa rápida, tudinho, e pronto, pouco tempo depois, acho 3 semanas e meia, eu recebo uma ligação, ele falando, olha, eu tô ligando porque eu nem Mato Grosso, estou ligando porque gravei. No começo você ficou achando que era ele, você conheceu a voz? A voz, eu tenho vários problemas, mas com o som é danado, você tem um ouvido aguçadíssimo. Eu consigo identificar, eu esqueço o nome, mas não esqueço o som da voz da pessoa. Muito bem, outra encarnação você era cego. Talvez. E tem um poder de percepção grande, né, na audição. E aí, pronto, então foi uma coisa que foi um susto, né, um bom susto. E aí conversamos, tanto que eu digo, olha, Ney, fala o seguinte, posso te ligar amanhã? Ainda para cair a ficha, que eu estou sem acreditar. E aí no outro dia conversamos, resultado, eu acho que a partir daí se estabeleceu uma parceria, conversa boa, uma parceria boa. Né? Ele terminou participando depois no meu disco, que cantou maravilha. No meu disco. Maravilha, muito foi, bom. Né? Depois que ele participou do seu disco, por exemplo, Memória da Flor, não é isso que foi Exatamente. Participação? Como é que foi essa experiência? Foi ótimo? Abriu-se portas lá fora, João? Você já tinha um canal aberto lá fora, mas aí, claro, com um cantor renomado como o Ney Mato Grosso, né? Que tem uma história e uma bagagem maravilhosa, claro que abre-se portas e oportunidades, né? Primeiro, ele é um cantor que já está na parte do ídolo, né? Isso. O trabalho que ele desenvolveu durante esse tempo todo com já a música brasileira. Já construiu o alicerce, né? Então, ele é uma pessoa respeitadíssima, né? Uma pessoa admirada, né? E é inevitável que você associar o seu nome ao dele, né? Inevitável. Abre portas, faz com que pessoas te olhem de uma forma mais carinhosa, né? Exatamente. Tem uma curiosidade sobre o seu trabalho, né? A partir do trabalho que elas veem, elas buscam o restante do seu trabalho. Então, foi uma coisa muito boa. Tem sido muito boa. E ele boa. Disse por que escolheu a música? Ele falou que quando ouviu... Foi a Cor do Desejo que a música... Foi a Cor do Desejo. Quando ele ouviu, ele falou que ouviu em trânsito, eles estavam fazendo shows aqui no Nordeste, e quando ouviu, ele disse, eu vou gravar. Quer dizer, tocou, foi, né? Tocou. Essa é a música, né? E é muito o que acontece da coisa do intérprete também, né? Do artista em geral, que é a música que lhe toca, né? Exatamente. Uma coisa são as músicas que você gosta ou acha bonito, mas claro. Tem aquela especial que lhe toca. Que fala tudo que você quer, do jeitinho, Exatamente. O som, a letra, tudo, é verdade. E que facilita a sua interpretação, Exatamente. Né? Que você se vê cantando. Então, tem músicas que a gente gosta, mas a gente não consegue se ver cantando. Cantando, muito bem. Vamos ouvir então um pouquinho do Cor do Desejo, claro. Por favor, Julião Beida. A letra e a melodia muito gostosa, dá uma viajada, né? Uhum. É engraçado, a gente tem essa sensibilidade de a gente dar uma... É muito bonito, muito bom. Só sabe quem tem essa sensação, né, do dom artístico mesmo, né? Como é que você se inspirou? Tem alguma inspiração ou foi uma coisa que você... Porque a inspiração é uma coisa que vem de repente também, né? Uhum. Não sei como é que foi. No caso dessa música, as primeiras frases eu tirei de um poema de um jornalista daqui, que hoje mora em Belo Horizonte, Ricardo Guima. Ricardo e ele Guima. Tinha entregue esse poema para mim, e eu gosto muito de ficar lendo e tal. E um dia eu olhando e cara, isso é uma música, né?
Isso é um... E a partir daí desenvolvi e fiz o restante da letra. Que maravilha. Então foi assim. Muito bem. Agora vamos lá. Eu quero saber, quero que você conte um pouquinho pra gente o que é que está aguardando esse novo trabalho aí e como é que vai se chamar esse novo álbum aí. Pois é, é o nosso projeto mais novo, o álbum Nu. Tá? E vem por conta do conceito. É, há muito tempo que eu vinha querendo fazer um disco bem... Não é que os outros não sejam, mas bem verdadeiro. Tá? Então, despojado, livre dos excessos, dos arranjos, das coisas da banda, tudinho. E isso daí começou a se insinuar com um projeto que eu fiz com o Almir Medeiros, onde eu tocava com ele, foi o projeto Transparência, era só eu e ele tocando cello, as coisas dele no violão. Eu dizendo, caramba, eu quero fazer uma coisa assim, uma coisa mais intimista, como quase voz e violão. Mas isso daí veio passando, esse projeto foi amadurecendo e eu digo, apareceu essa história dos 30 anos, eu digo, caramba, eu vou fazer um trabalho exatamente assim. Cru, nu, né? Nu, como chegamos ao nome, nu. E que valorize a poesia, que valorize a voz, valorize o instrumento que está sendo tocado. E convidei para participar desse trabalho o Tony Augusto, né, o guitarrista, Almir Medeiros, né, e Bruno Palagani. Né, e tivemos uma participação do Fernando Nunes. Caramba. E mais adiante a participação também do Zé Cabaleiro e da Martinália. Ou seja, caramba. E Cris Brau também. Ou seja, reunimos pessoas que naquele exato momento estavam circulando, né, ali pela... São, no caso dos músicos, meus amigos de 30 anos. Olha aí, pessoal. Entregou todos. Entreguei todo mundo. Como é que aconteceu, Júnior, essa parceria com o Zé Cabaleiro, por exemplo, nesse novo disco? Olha, o Zé Cabaleiro, a gente tinha alguma aproximação por conta do Fernando Nunes, que toca com ele, né? E é muito amigo, já produziu meus discos. Mas, na verdade, aconteceu para valer foi durante o Festival de Verão, que ele veio tocar aqui. E logo após, o Vado é parceiro dele, e me convidou para a gente conversar com ele numa mesa. E engraçado, chegamos lá, o papo foi até Lupicínio Rodrigues, né? Foi a primeira vez que a gente teve uma conversa, foi conversando sobre Lupicínio, pronto, e a partir daí começou a ter uma história. E eu li uma matéria onde ele falava sobre possível, ele dizia, ah, Marcel, né, eu trabalho com Vado, para ela, eu odiava muito o trabalho do Vado, ele dizia, ah, mas eu tenho possíveis parceiros, né, futuros parceiros, e citava o meu nome entre Caramba, eles. Ele já tinha então em mente então, isso. Então existia, né? Já uma, né, uma predisposição. Exatamente. E a partir daí a gente foi entrando em contato, conversando, e foi quando me veio a ideia de eu, cara, eu vou mandar uma música para ele ouvir. E ele gostou muito da música e tal, eu digo, olha, estou gravando um disco, vou gravar, né, você... Aí ele disse, pô, estou dentro e tal. Então, daí foi fluiu, ótimo, fluiu. Então. As coisas muito foram, bem. E quando é que vai estar? Já tem data de lançamento? Olha, é outubro, novembro, né? Tá. Acabamos de gravar toda a parte de base, aí agora estamos para gravar as vozes, depois aí vem todo aquele processo, claro. Mixagem, masterização, né, capa e tal, mas eu acho que final de outubro, novembro estaremos. O que é que o público pode esperar, então, desse novo lançamento, desse CD? Olha, eu acho que pode esperar é um trabalho diferente, tá? Mas é um trabalho muito verdadeiro, tá? Estou muito satisfeito, muito mesmo. Eu acho que é aquele trabalho que você disse, pronto, era isso que eu queria fazer. Entendi. Então, eu estou me sentindo, depois escuto as músicas que foram gravadas, estou plenamente satisfeito com o resultado. A gente pode ouvir pelo menos um aqui com exclusividade do Fenômeno? Vamos sim. Vamos lá. Ela acredita no amor, é louca. Dessas que ficam na beira-mar. Dessas que pensam que a vida é pouca. Dessas que fazem o tempo parar. Não lhe dá medo o sol abino. Carrega a pilha e vai dançar. É quebra até ao som de sino, seduz até quem não se dá. Balança mais que barco à vela, me puxa mais que pré-mar. Por você eu daria o ouro, por você desceria ao sul, derrubaria a tapa um touro e lhe daria esse amar azul. Balança mais que barco à vela, me puxa mais que pré-mar. Por você eu daria o ouro.
ataca um touro e lhe daria esse amar azul. E lhe daria esse amar azul. E lhe daria esse amar azul. Muito bom, Júnior. Júnior, infelizmente chegamos ao final, mas é muito bom bater um papo com você. Você é uma pessoa fantástica. Eu sou suspeito porque eu sou seu amigo. Gosto muito da maneira como você leva a música, com seriedade, com serenidade, né? Com a preocupação dos acordes, dos dedilhados, da boa música, da boa letra. E isso é uma coisa que a gente tem que preservar bastante, né? Nós estamos perdendo, inclusive. Enfim. Mas a gente fica muito feliz e orgulhoso de tê-lo representando a gente aqui, alagoano, com muito carinho, com esse nível fantástico. Sempre que precisar esse espaço, como eu já disse, está sempre à sua disposição. Muito obrigado pela sua presença. E queria terminar que você escolhesse a música que você quisesse para a gente encerrar a entrevista hoje. Ok, então vou tocar mais uma nova do disco, para ele tocar pela primeira vez. Que né? Ótimo, que bom. Também é outra composição minha, do Fernando Fiuza. Mas antes também queria agradecer muito a oportunidade. É sempre bom vir aqui, tá? Obrigado. Eu acho que é um programa que a gente, sempre que aparece o convite, fica coisa boa. Que bom. Tá? Te parabenizar pelo excelente trabalho que Muito tem obrigado, feito. Muito obrigado, e só motivo de felicidade. Um abraço grande, sucesso sempre, e que venha mais um sucesso aí desse grande seu CD Nu. Júnior Almeida, muito obrigado. O espaço está sempre à sua disposição. Nós vamos para o intervalo, mas fiquem com o nosso querido Júnior Almeida com a música... O Sertão. O Sertão. A gente volta já. Júnior Almeida. O sertão cicatriza as almas pantanosas, as almas excessivas, as almas cor-de-rosa. O sertão cicatriza a moleza viçosa, as almas excessivas, a preguiça viçosa. O sertão cicatriza, o sertão não suporta quem só pensa em ser fita e não sabe ser corda. O sertão cicatriza, o sertão não suporta quem não é bom de mira e atira toda hora. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Dr. Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503 RQE 1874. Mastopa de frutas, néctar de frutas, coringa. O melhor alimento líquido, néctar de frutas, coringa. Pêssego, uva, manga, goiaba, caju, laranja. É bom demais. Dois sabores, light, uva e seis sabores tradicionais, contém ferro e vitaminas A e C. Néctar de frutas feito pra você. Néctar de frutas Coringa, o melhor da fruta para a sua família. Transformar a educação é um grande desafio e vai levar algum tempo. Mas o governo de Alagoas está dando passos decisivos para essa transformação.
cortou gastos desnecessários e, com isso, está economizando recursos para que sejam aplicados onde realmente devem, na sala de aula. Com essa economia, foi lançado o programa Escola da Hora. Cada diretor tem um caixa com recursos para fazer pequenos reparos, sem burocracia e sem demora. Já está funcionando a primeira escola em tempo integral e profissionalizante. E o governo trabalha duro para entregar outras 13 já no início do ano que vem. O governo também acabou com a indicação política dos coordenadores regionais de ensino. Agora a indicação é por mérito. O coordenador regional é o diretor da escola com o melhor IDEB da região. O caminho para uma educação de qualidade é longo, mas com trabalho sério, a gente chega lá. Governo de Alagoas. Trabalhando sério, a gente chega lá. Somos a maior rede de atendimento do Norte e Nordeste, porque você merece saúde onde estiver. Em Maceió, o Apivida não para de crescer. O Hospital Maceió em breve receberá a nova hemodinâmica, reestruturação das emergências adulto e pediátrica, além de inaugurar um novo padrão de hotelaria na região. A unidade já conta com UTI neonatal e tomografia de última geração 24 horas. Apivida, saúde para você crescer mais. Pois é, estamos de volta e olha, lembrando, hoje é o dia da pizza, né, meu querido Silvestre? Hoje é o dia da pizza, né? O dia da pizza. Pam, param, taram, taram, é o dia de pizza. Todo mundo hoje vai comer pizza, tem promoções, tem muito mais coisa. Aumenta aí, girafa. Ei! Hoje é dia de pizza. E assim, tá ali. Eita! Muito bem. Mas espero que nada acabe em pizza, por favor, tá bom? A não ser a confraternização com a família. Olha, os trabalhadores do INSS, Ministério da Saúde, Superintendência Regional do Trabalho e Emprego de Alagoas entraram em greve por tempo indeterminado a partir de hoje. Fernando Palmeira está lá e vai trazer as informações. Vamos ver. Meu caro Wilson Júnior, bom dia para todos que nos acompanham sempre pela Telemar Canal 25 da organização Ardone Melo, na NET, na Vez do Povo. Nós estamos nesse momento aqui na Rua da Praia, parceiro de maior, servidores públicos da Previdência Social, do Ministério da Saúde e também do Ministério do Trabalho e Emprego em Alagoas, estão determinados a paralisar suas atividades. A mobilização na manhã de hoje, durante todo o dia, com indicativo de paralisação por tempo indeterminado, com adesão dos profissionais à greve, que parcialmente acontece na manhã de hoje, poderá atingir a todas as categorias de servidores públicos federais aqui em nosso estado. A greve em Alagoas acompanhará as paralisações já iniciadas esta semana em 17 estados do país. Segundo as lideranças do Sindicato dos Previdenciários de Alagoas, é uma Assembleia Geral que vai acontecer, como já está acontecendo, e eles vão definir sobre a paralisação por tempo indeterminado. Além de reajuste salarial, as melhorias de condições de trabalho, os servidores cobram a atualização dos valores de vale alimentação e a realização de novos concursos públicos para substituir funcionários aposentados, inclusive os que já faleceram. A mobilização acontece aqui na Rua da Praia, um café da manhã servido para todos aqueles que estão nesse momento se concentrando. Vários oradores estão se revezando, chamando atenção para todas essas históricas reivindicações que, segundo eles, já há vários anos, desde o tempo do governo Lula, eles empreendem esforços para tentar mobilizar todos os servidores públicos federais no Dona Melo na NET, meu caro.
Muito bem, meu querido Fernando Palmeira. Infelizmente, o sinal da 4G aí acabou, né? Os operadores acabou não dando. Mas aí deu para entender, meu querido Fernando Palmeira. Muito obrigado a você. Infelizmente, está aí por tempo indeterminado. Espero que se chegue logo um entendimento para que eles voltem às atividades e a população possa ter os serviços de volta restabelecidos, né? Olha, no próximo dia 15 de julho é comemorado o Dia do Homem. Mas quais os fatores que envolvem o homem quando ele chega à melhor idade? Vamos saber agora com o nosso querido gerontólogo Francisco Silvestre no quadro Viver Melhor, que está no ar. Meu querido Francisco Silvestre, prazer tê-lo aqui. Você viu a gente dançando aqui o dia da pizza, né? Enfim. Eu fiquei assim. Emocionado, alegria, né? Também, né? De dançar também junto. Silvestre, primeiro bom dia, um prazer tê-lo aqui. Bom dia a todos. Qual é aquele grande desafio do homem quando chega à melhor idade? Olha, o grande desafio quando chega à melhor idade é se comportar como um homem na melhor idade. Isso aí, né? Isso é bom, é melhor idade, então nós vamos usufruir tudo que a idade te oferece. Melhor idade é o melhor momento, digamos. É o melhor momento. Você já construiu tudo que tinha que construir, agora é hora de aproveitar e usufruir, é isso? Eu costumo dizer que a melhor idade é um reflexo de tudo que você fez no passado, né? De economia, de virtudes, família. De família, que agora você só recebeu esse título dessa etapa de vida, melhor idade, mas que é tudo uma sequência de toda a sua vida, né? Se você teve uma vida meia conturbada, você... É possível que não tenha nenhuma melhor idade, entendeu? Entendi. Porque tudo se psicomatiza na sua idade já de envelhecente e aí é meio complicado. O dia 15 de julho parece até uma data insignificante, né? Não tem comemoração. Pois eu digo que tem até um paradigma, né? Enquanto a mulher, no dia da mulher, pela virtude que a mulher tem... Dia 8 de março, aquela coisa toda. Então, é festa, né? É presente. O homem é o contrário, coitado. Ele trabalhou tanto, né? O Dia da Mulher, o significado vem, o histórico, pela luta das mulheres, e o homem trabalhou tanto também, mas nesse dia é um dia alusivo, com muita efetividade dos governantes, para a saúde do homem. Entendi. Aquilo que a gente conversa todos os dias. O homem é muito displicente, né? Para cuidar da própria saúde. Não tem como comemorar, não tem como levar o cara para o seu restaurante para comemorar, porque... Entendi. Entendeu? Porque ele não pode, ele vai dizer assim, não posso ir que eu vou trabalhar. Entendeu? Então, o dia do homem, principalmente para a terceira idade, a gente quer ver se muda essa data do histórico que tem essa data, que é para cuidar da saúde. Entendi. E aí, quando diz saúde do homem, aí vem logo a questão de próstata, né? Exatamente. Infertilidade, não. Sim, às vezes pode acontecer por algum motivo. É disfunção sexual, entendi, né? Que os maiores problemas nem são esses. Para você estar na melhor idade e ter uma consequência maior, que não é ser esse. Tem os problemas também do coração respiratório, que também tem que ter cuidado, né? É verdade. E com isso tem aquela receita do viver melhor, atividade, alimentação e aquela socialização. Alegria de vida, né? A socialização. Só a socialização é que você consegue ter essa alegria de vida. Que você faz isso com muita competência, viu, Silvestre? Eu acompanhei um evento com o Silvestre e a turma dele, ele consegue passar. Essa energia que a gente está vendo aqui é a mesma energia. Não é uma coisa da televisão, não, gente. Que eu conheço, não. Posso dizer que eu conheço, não, que é meu amigo. Não. Lá ele tem essa mesma energia e com os colegas, com os amigos, e a festa foi linda. Eu fiquei encantado, viu, naquele dia. Olha, Júnior. E o pior é que, às vezes, eu gosto do Júnior. Não, pode chamar de Júnior. Você tem toda a intimidade do mundo. Fica à vontade. Fiz 62 anos agora, você no dia 7. Você está zerado. Eu estou me espelhando em você. Fiz 62 anos. Aí posso lhe chamar de Júnior. 62 anos. Né? Não dá 40 ele. Obrigado. E espero bom. Que todos os homens... Tem vários também, vários colegas também que estão cuidando de tua saúde para chegar no Dia do Homem, ter o prazer de também receber um presente. Exatamente. Olha, essa semana que eu descobri, por isso que a gente trouxe esse tema para ser discutido, porque o homem ainda no século XXI, ele ainda tem vergonha de, quando está na melhor idade, de ir para o hospital, fazer uma operação, ir para o médico, ainda tem vergonha. Caramba. Fora aqueles tabus ainda da questão da próstata. Ainda tem muito homem que tem essa frescura. Olha só, e como é que a gente vai ter um dia do homem ainda, como tem um dia da mulher? Se ainda nós teimamos, ainda não cuidar da saúde, é achar que ainda... só vai quando está nas últimas. Olha lá, viu? Porque tem gente que nem nas últimas não vai, tem vergonha de mim. Eu tenho amigos que dizem assim, eu só vou se o SAMU vier.
É. Então, quando o SAMU chegar, ele já está nas últimas, né? Nas últimas. Então, não você sabe, não quer ir, você quer morrer. Ele não sabe que está indo. Ele não sabe que está indo, né? Ai, ai, então, a gente espera que o dia 15 a gente tenha um dia mais emocionante, mais efetivo. Não trabalhar essa questão da saúde do homem ainda. Muito bem. Que é uma questão social, cultural, muito assim... Difícil, né? Difícil de resolver. Mas nós temos que mudar essa realidade, né? Aí pronto, eu só falei do homem da terceira idade, mas a gente tem a questão dos homens jovens que morrem também devido à vulnerabilidade social. Exatamente. Você vê como é a questão é do homem é complicada, entendeu? Então esse dia 15 tem de ser comemorado. Eu acredito que a gente, no Observatório do Idoso, a gente deve sair com uma cartilha, tentar fazer uma cartilha para a gente estar distribuindo, como a gente sempre gosta. Ótimo. Dessas campanhas. E traga para cá para a gente trazer. Com certeza. Francisco Silvestre, mais uma vez, muito obrigado. Parabéns pela sua longevidade aí. Você é um fantástico, essa energia boa. Acho que isso também é que também contribui para que todo mundo possa cada vez mais ficar mais tempo aqui. Quanto mais você com essa alegria, eu com a minha, a gente passar isso em público, vai contagiando. Olha, ontem eu achei ótimo, porque eu tenho 45 anos, né? Completei em janeiro, vou completar 46 no janeiro do próximo ano. Espero que demore, enfim. E ontem uma senhorinha disse assim: você tem quantos anos você tem? Eu posso perguntar, porque o senhor é jovem? Eu falei, eu tenho 46. Ela disse, mas eu lhe dava 37. Eu disse, mas eu tenho 37. Estava só testando a senhora. Muito bem. Silvestre. Mas tem que se fazer isso. Tem que se fazer. Ali, a energia tem boa. Tem que fazer o protagonismo. Foi bom você tocar nisso, porque dia 17 é o dia que nós vamos ter do Conselho Municipal do Idoso. Exatamente. O dia do Conselho Municipal do Idoso, ele vai fazer a conferência do idoso. Boa. E aí a gente convida a todos os idosos se inscreverem lá no Conselho e depois participar da conferência, que é muito importante. Também acho. Muito importante. E boa a gente dica. Tem questões que precisa ser escrito lá, né? Você já está lá. Um abraço grande, Silvestre. Bom final de semana, boa sexta-feira. E mais uma vez, continue com essa energia positiva sempre aí no Viver Melhor, que é muito legal. Deixa eu puxar aqui o meu púlpito para cá. E, bom, acabou, né, diretor? Por hoje? Acabou por hoje. Por hoje acabou. Hoje é sexta-feira! Aumenta, girafa! Chega de canseira. Sexta, missão cumprida. Nada de tristeza, pega uma cerveja, põe na minha mesa. Hoje é sexta-feira. Eita, Valdemir tá devendo 6, né? Muito bem. Gente, olha, obrigado a todos vocês pelo grande carinho da audiência. Amanhã tem um encontro do Sagrado 87, a turma de 87, gente, vai se reunir amanhã. São mais de 100 pessoas, 100 colegas, amigos da época, 30 anos quase, não é? Nós nos reunimos no mês passado e vamos reunir agora, dia 11, amanhã, lá no Estela Mar. Então, a turma toda, um abraço ao Gustavo, que foi o grande idealizador de tudo isso, e a todos os amigos bons, né, daquela época do Sagrado da Família, né, um grande, que eu fiz muitos amigos, inclusive, lá do Cristo Sagradão. Então, vamos estar juntinho, eu, o Anderson. Deixa eu lembrar o nome de todo mundo, não, que é muita dúvida, de 100 pessoas aí, então fico muito feliz. E aproveitando que hoje também, girafa, é o dia da pizza, Rivelino. Grande Rivelino, ele já comeu 6 pizzas, o Rivelino, não sei como é que ele aguenta, né, que ele é magrinho. Olha, hoje é o dia da pizza, né, dia 10, então você vai pra pizzaria, aproveita, um monte de promoção aí, tem vários amigos aí, né, o Fábio da Maguita, aí tem vários amigos de pizzaria, não vou citar o nome, senão vai pensar que eu tô, é o anão, disse que eu tava... Hã? Josiel disse que gosta da pizza de calabresa. Né? Muito bem, a turma toda, mas muito bom. Então hoje no dia da pizza eu levo, aumento o som. Como é que dança, Josiel? Você que é um cara italiano. Ah? É assim mesmo? Tá certo? Aquela. Porque eles amassavam as uvas assim, sabia? Pra fazer o vinho aí, ó. Era dentro daquele potão assim, ó, pisando na uva. Aquele pé cheio de frieira, pisando ali, não é não? Muito bem. Gente, ó, por hoje é só. Deixa o som da pizza aí pra gente terminar com alegria, com energia positiva nesse dia da pizza. Obrigado a todos pelo grande carinho da audiência. A gente volta a se encontrar na próxima segunda-feira, a partir das 10h30, aqui no Fenômena Vez do Povo. E já sabe, se tiver muitos amigos, eu faço parte deles. Mas se um dia tiver apenas um amigo, podem ter certeza... Esse amigo sou eu. Fiquem todos com Deus. Um excelente dia da pizza para todos vocês. E até segunda-feira, se Deus quiser. Beijo! Oh, na malha.
si sandan, barga de nessuno vindan, balle, zombo, zombo, a balla.